Eita, isso aí é bolo, né? Não, pirralha, é minha bosta, eu caguei aqui. Sabe que eu vou estudar, não. Ei, mãe, ó, quer me dar bolo não, Matheus, ó. Se eu for aí, eu tô dizendo, vai amassar a cara dos dois. Matheus, divide esse menino, divide! É você a faca lá, vai, otário. Olha a faca, mamãe, você vai bem no meio, viu? Passa aqui, otário. Vou te matar aqui. Bem no meio, viu? Vai nisso aqui no meio não, otário. Né, isso aí não tá igual não, ei, mãe, ó. Vai buscar uma régua, adotado. Vai te lascar. Eu não achei